Começando mais um programa do Jô Suado aqui pela Rede TV. Beijo do gordo! Uou! O que é isso, Arex? Que é isso aqui? Que significa essa fila aqui? Que é isso? É a fila dos entrevistados de hoje, Jô. Suzana, você não acha que essa fila tá muito extensa, não? Que você pensa sobre furar essa fila, hein? Vamos furar? Meu amor, eu sou uma estrela. Eu não vou furar a fila porcaria nenhuma. O Juca que fure. Opa, licença. Só que vou furar cara a fila aqui. Cara de pau, não? Boa, Juca. Valeu, Martinho. Gente, eu estive aqui com eles, Suzana Fileira, Juca que fura e o sambista Martinho da Fila. Eu queria ouvir agora o Mário Bros na caverna. Agora eu queria ouvir o Jaspion. Viu o He-Man? Tudo bem, melhor do mundo? Tudo certo, Marvel Lúcio. Como é que você está? Tudo certo, descobri que você é o Marvel Lúcio. Ah, é verdade. Que é o mesmo rapaz que faz o Amor e Dumbo e os costinhas. Ah, é? Sim. É muito bom, talentoso você. Hoje eu sou o melhor do mundo em rir e chorar ao mesmo tempo de uma forma rápida. Então como é que é isso? É isso? Sim. Oi. Tudo bem, João? Sou seu fã. Eu posso contar uma piada aqui pro pessoal que tá assistindo o programa aí? Pode ser. Você sabe por que a empregada não luta karatê? Não, por quê? Porque ela luta capoeira. Gente, hoje eu estive aqui com o humorista Gary Toledo. Peraí, João. Não sou Gary Toledo, não. Eu sou o Agil do Lixeiro. Eu sou o melhor do mundo em competir com meu tio Sérgio, quem pigarreia melhor. Por favor, tio Sérgio. Pode sentar. Tudo certo, tio. Podemos começar? Fique à vontade. Primeiro eu, depois o senhor, tá? Não, primeiro eu, depois o senhor. Esse não valeu, esse foi só pra... Hoje eu vou conversar com essa linda atriz. Mas o que é isso? Você não depila as pernas, não, mocinha? Não. Nem as pernas e nem as axilas. Como é que é lá? Hein? Hein? É bigodinho de Hitler? É a mincada ou Cláudio Hanna? É a barba do Fidel. Eu conversei aqui com a atriz Sharon Stone. Sharon Stone? Sim. Mas Sharon Stone não rimou, não deu pega, não deu piada. Porque é Sharon Stone Ramos. Ah! Sharon Stone Ramos. Cara. Vou cair aqui. Calma, Jô. Caralho. Ai, tadinho, alguém ajuda, ele machucou. Isso, gostou da posição da Sharon Stone. Piada enviada por arroba Paulo _ Ziquinha. Arex, você sabe que é um policial se olhando no espelho, Arex? Não sei. O que é, Jô? É um policial civil.
Excelente cantora, é irmã do Júnior e é um prazer recebê-la. Boa noite, Candy! Boa noite! Que posição é essa, Candy? Tô de quatro. Por quê? Por causa da força do hábito. Você veio aqui no meu programa pra lançar alguma coisa, Sandy? Eu vim te mostrar uma coisa. O quê? Isso. É um toco. É um toco cru. Que tem um toco cru? É que aqui, ó. Que você vai fazer com isso, menina? Gente, por favor, traz pro José Serra. Por favor, traz pro José Serra. Muito bem, muito obrigado. Traz pro Hugo Chaves. Traz pro Kleber Machado. Hoje eu estive com esse apresentador, Marcelo Traz. Olha isso! O que é um pontinho azul no meio das flores? Eu não sei o que é. É uma bluboleta. Você tem um 38 aí, ô vinheteiro? Eles são participantes do reality show A Fazenda. Boa noite, jogador de gay. Boa noite, compadre Washington. Tudo bom? Boa noite, senhor. Muito bem. De gay, compadre Washington, todos sabem na Fazenda que vocês estão competindo lá. Mas eu quero aqui no programa do Jussuado aquela competição em que vocês são os melhores. Aquela competição do barulho mais chato. Valendo! Anquibe! Ordinária! Eu estou no paraíso, mãe! Coitada da Monique Elves, tem que aguentar vocês dois. Deus me livre, ninguém merece! Hoje eu vou conversar com ele, que eu adoro. Que isso? Que isso? Tá maluco, cara? Mas que cara chato! Que você tá fazendo aí? Senta aí, senta aí. Mas senta... Mas que cara mais chato. Olá, Emma! Toca a piano aí, cara. Toca a piano aí. Toca, papai, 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 vai. Papai, gente... papai. Papai. Cara... Tá, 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 tá. Gente do céu, que cara chato. Gente, eu estive aqui com ele. Arnaldo César Pentelho. Daqui a pouco a gente volta. Sai daqui, Arnaldo. Sai daqui. Parece o Vesgo, pô. Agora eu converso com essa atriz lindíssima. Me diz uma coisa, qual é a sua comida predileta? Massa. E o que você acha do jogador Neymar? Júnior? Neymar? Claro, não, Pelé. Adoro, ele é fera. Qual o espetáculo que você mais gosta? É a Bela... E a Fera. Hoje eu estive aqui com ela, a atriz Grazi Massa e Fera. Ela é linda, charmosa e é um prazer conversar com ela.
isso? É o que eu ouvi? Peraí, já tô sentindo! Eu não só ouvi como sentir esse cheiro de Rio Tietê! Tá mesmo! É impressão minha ou você soltou um pum? Nossa, eu tô sentindo um cheiro forte, tá Nossa. Forte, né? Pera aí rapidinho que eu vou... Nossa! Foi na mão! Tá larga! Foi na mão, peraí. Nossa, ó. Para! Você tá na dificuldade, ó. Que agora vem a piada, hein? Agora você vem? De casa aí. Deixa eu tirar um pouco da calcinha. Peraí. Nossa, eu estive aqui com essa atriz maravilhosa, Adriana Gás Esteves. Acabou? Nada. Bom, eu estive aqui com ele, melhor do mundo. Você vai pra algum lugar, melhor do mundo? Eu vou agora. Pra onde? Eu vou pra Goiânia. Pra onde? Goiânia. Onde é? Onde é Goiânia, Cecil? Perto de Brasília, 2 horas e meia. Perto de Brasília, 2 horas onde eu morei, e meia. Onde ele morou 10 anos. Ah, tá bom. Fui candidato pra onde deputado... você vai? Goiânia. Ah, tá bom. E fui candidato não perguntei nada pra ele. Eu vou pra onde? Fora 5 de 5. Eu sou o melhor do mundo, também dá corte em convidado. Ah, é. Eu estive aqui com ele, o melhor do mundo. Daqui a pouco a gente volta. Gente, eu gostaria de agradecer. O programa hoje foi maravilhoso, incrível o programa hoje. Foi muito bom. Que é isso? Que é isso? Feliz Natal! Que Feliz Natal, tá louco? Feliz Natal, não estamos no Natal ainda. Natal. Não estamos no Natal, não. O que você tá fazendo aqui, Papai Noel? O que, que esse Papai Noel tá fazendo aqui? Beijo no gorro! Uou! Que é isso? Vai direito. Gente, hoje eu estive aqui com a repórter Sandra Passarinho. É a mais de mim. Essa eu vou embora. Vambora. Essa, irmão, essa não dá. Essa não dá.